E aí galera, beleza? Hoje eu vim aqui na Yama Design para fazer uns adesivos. Esse cara aqui tem uns carros bem loucos, hein? Esse Silvio aí, ó. Os carros todos já preparados pra dor, né? Lojinha, que da hora. Faz os adesivos. Os copos bem loucos. Olha só a rodinha. Viaja, né, mano? Nunca vi tanto carro da hora assim. Olha o Nu, né? O bagulho é top, hein? Os caras fazem aqui, ó. Essa de chaveira. Um bagulho bem louco. Chaveira com logo. Com logo todo, né? De qualquer jeito. E esse negócio aqui, chama como? Vocês fazem? Isso é LED stand. Faz com base personalizada, com a placa que vai em cima personalizada. Aí, ó. Yama Design. Os adesivos, tudo que tem é tudo feito aqui. Estampa camisa, né? É. Do bonezinho, né? Chaveira, né? E sim. Então, galera, se precisar de bucha assim, ó, chapéu, ó, só fala com o Kate aqui da Yama. Que ele faz pra você, né? Opa, só dá uma ligada, mandar uma mensagem que tamo aí. Beleza? Valeu, até o próximo. Fui.